Oi, gente, hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu limpo o fogão, o cooktop de indução, tá? Tá bem sujo, cheio de gordura, mostrei aí pra vocês algumas etapas cozinhando nele. Então, a primeira coisa que a gente vai precisar, esponja, tá? Lado macio da esponja, você vem só passando aqui o sabão em todo ele. Ó, ele até ligou porque passou aqui perto dessas teclas, então esse LO é de lock, ou seja, ele tá bloqueado. Agora que eu passei a esponja, eu vou vir com um paninho úmido e vou tirar toda o sabão. Aí passei todo aqui o pano. Agora você pode vir com um limpa-vidro. Passar novamente o pano. E depois, ou um pano seco ou o papel toalha. E tá aqui, gente, fogão todo limpinho, tá? Brilhando, que é importante. E eu só usei o limpa-vidros e detergente, tá? Lembrando que a esponja é lado macio, tá bom? Só isso. Gostaram?